Às vezes eu acho que é um pouco violento esse jeito como, sei lá, como se vive no mundo. E às vezes as pessoas realmente têm que deixar de lado aquilo que elas acreditam pra se conservar vivas, assim. Acho um pouco estranho isso. Até quando estas manchetes serão habituais? A culpa será da juventude dita transviada? Ou somos nós que não lhe oferecemos um caminho? Esse menino saberá votar amanhã? Saberá escolher os dirigentes da pátria? Alguém já ensinou a este jovem que os seus problemas não se resolvem desta maneira. Alguém lhe deu uma escola, uma oportunidade, um futuro. Se para votar bem é necessário favorecer a educação, o problema do Brasil é alterar para melhor este panorama sombrio. De 14 milhões de brasileiros em idade escolar, apenas a metade chega a frequentar aulas e aprender a ler. Que ausência! Eu deixarei que morra em mim o desejo de amar os teus olhos que são doces, porque nada te poderei dar, senão a mágoa de me veres eternamente exausto. No entanto, a tua presença é qualquer coisa como a luz e a vida, e eu sinto que em meu gesto existe o teu gesto, e em minha voz, a tua voz. Não te quero ter, porque tudo em meu ser estaria terminado. Quero só que surjas em mim como a fé nos desesperados, para que eu possa levar uma gota de orvalho desta terra amaldiçoada. Veja só, vocês sabem que o dinheiro que vem para a escola já é muito. Aí vem R$1.200. Eita, se fosse por mês era bom demais. R$200 já é separado. Esse aqui é do INSS, diz logo aqui, olha. Agora apareceu mais outro INSS, não sei de quê. É mais 11%. Aí já vai mais R$110. R$50 é da prefeitura e a prefeitura nem pode perdoar. Nós temos que pagar o contador. Aí, veja só, quando a gente vai ficar no final, vai ficar com R$600 e poucos, né? É aí que entra o terceiro personagem da luta, que foi Joaquim do Amor Divino Rabelo e Caneca, mais conhecido como Frei Caneca. Esse homem era um homem muito respeitado pelos pernambucanos. Ele era um homem de grande caridade e era um líder. Qual era a luta dele? Ele queria condições de vida melhores para sua gente. Ele queria o fim da miséria. E o que aconteceu com ele? Ele foi condenado à morte. Por quê? Porque queria
coisas boas para o seu povo. Isso foi certo? Filho meu, eu tive aula de inglês. A gente traduziu um texto em inglês para português. Look the headmark. Que é o arco-íris. Os banheiros não tem descarregamento e também não tem pia de lavar mão, não tem papel higiênico. Quando é merenda, eles pegam as merendas, jogam na sala, jogam nas paredes, jogam na terra, diz que a merenda é podre, não quer. Eu mesmo acho que isso eles estão desvalorizando eles mesmos, porque na escola que eles estudam, como vocês vieram aqui, aí a situação nas paredes, do mato na escola. Nem a mulher que veio lá de Recife chegou aqui e veio dizer que nas colégios não presta, não sei o quê, que as professoras ensinam errado. Mas eu acho que ela fez uma coisa muito errada, porque aqui eles ensinam, né? Porque muitos alunos não prestam atenção. Quando eu estou doente, a mãe diz: você não vai para a escola, não. Eu digo: eu vou, mas eu choro, eu brigo, eu digo: eu vou para a escola. E a senhora não vai me empatar, não. Aí ela diz: pois vá, quando tiver mais doente aí, não vai me dizer nada, não. Aí eu pego e vou para a escola. Ela diz: eita, ela tá doente, aí pra escola, eu digo: vem, porque eu mesmo vou ficar na rua, em casa, trancada, assistindo a televisão, aquelas coisas velhas sujas que passam na televisão. É mesmo melhor vir pra escola, que eu estudo e aprendo. Ela é estudante, estuda e tem muita vontade de estudar. Se pudesse, não parava, só vi estudando, vai ao colégio todos os dias, não perde aula. E eu tenho a maior vontade que ela estude para se formar, crescer no estudo e ser uma pessoa alto de nível de estudo. O que você vai fazer hoje no dia do seu aniversário? Fazer meus deveres e brincar um pouco com meus irmãos. Vai comprar alguma coisa aqui? Aqui não, mas lá na fila. Vai comprar algo? Lá na fila. Aqui a gente, na maioria das vezes, não tem nem chance de sonhar. É. Ai, minha mãe. Bom dia. Geralmente, o meu dia a dia aqui, as pessoas, às vezes, lá, meus colegas me acham diferente, porque eu gosto muito de ler. Acho que por aqui ninguém... Vinícius. Poesia completa e prosa. Gosto da forma dele expressar os poemas. Gosto de tudo. Gosto de Vinícius, gosto de ler Manuel Bandeira, Carlos Drummond. Olha, naquele dia que a gente tava, você estava conversando com a gente, que eu disse que tem a história dos meus avós. É essa, tem história, tem música, tem muitas coisas que eu já compus, que eu já fiz. Eu poderia ser uma adolescente normal, se não tivesse uma família formada por 11 pessoas. Eu deveria ter sido uma criança normal, se não fosse as responsabilidades que eu cumpria. Eu deveria gostar do que faço, se não fosse obrigada a fazer. Eu deveria frequentar ambientes de lazer se não tivesse que trabalhar. Eu deveria reclamar quando dizem algo que não gosto, se não tivesse inspiração para descrever cada situação. Eu poderia reivindicar quando sou julgada injustamente, mas calmo e a humildade prevalece. Eu deveria ter uma péssima impressão da vida, se não fosse a paixão que tenho pela arte de viver. Tem outra aqui, olha. Posso ler? Você estava falando, o que acontece na escola, às vezes, contigo?
Não, às vezes as professoras mandam fazer redação, esse tipo de coisa. E eu faço, só que na maioria das vezes eles não consideram, porque acho que não foi de minha autoria, não foi eu que fiz. Não, não dou nota boa, porque eles acham que eu peguei por algum lugar, peguei por algum ato, por algum autor, alguma coisa parecida. Mas eles nunca acreditaram que foi eu que fiz. Nós temos mais de 300 alunos precisando estudar aqui, não temos ensino médio aqui. O prefeito disponibiliza 2 ônibus para que a gente possa estudar lá em Najá. Nós não fomos ônibus porque o ônibus estava quebrado, né? Estava com problema. E hoje acho que também está com problema, senão a gente já teria ido. Ai, meu Senhor Deus. Nós não vamos não mais. Eles, com certeza, quando são avaliados, com certeza os seus conceitos são insatisfatórios. E aí o professor é obrigado a rever a situação, oferecendo oportunidade, ou seja, uma recuperação paralela. Mas é tão restrito, são apenas 3 dias para todos os professores, para a escola inteira. Então não tem como o professor rever os conteúdos, marcar um dia para avaliação. Eles têm que ver sozinhos. Acho que ela já percebeu que é longe, né? São 31 quilômetros daqui para lá. Porque o curso que eu faço são 4 anos, porque é um curso profissionalizante. No caso, é o magistério, aí no caso são 4 anos. Esta sala de aula nós estamos mais do que antiquado. O quadro vocês assim, ó, só esperando. Então será que no futuro nós vamos ter a chance de mudar isso? Ou vai continuar desse mesmo jeito, porque a nossa realidade é essa? Porque Pernambuco, porque Nordeste, porque Brasil está para lá de Bagdá. Nós debatemos todos os dias isso. A vida prática do docente, como é que você vai se comportar, como será a escola do futuro, como será a sua prática pedagógica, de que lado você vai ficar, do lado do sistema, tapando os olhos, fazendo tudo do mesmo jeito, ei, ou você vai ser um lembro do educador e do professor. Mas tem professor que não vai nem na sala. A exemplo disso, tem um professor de química que ele nunca vai na nossa sala, só manda substituta. Então eles acham que a gente já não sofre daqui pra lá e quando chega lá a gente não tem lucro nenhum. Que a gente aconteceu o ano passado com a professora de sociologia. Até os desistentes, assim, tinham as mesmas notas que a gente, que assistia a aula dela todos os dias. Como ela não ia para a sala, não sabia distinguir quem estava estudando mais, quem não estava, quem já tinha ido embora, quem já tinha fugido. Todo mundo era a mesma nota. Digamos, a média era 8, era todo mundo 8. Simone. Presente. Eu acho que, eu não já disse, que eles vêm assim como se fosse para extravasar. Não todos. Alguns vêm mesmo para aparecer, para se mostrar. Eu digo às meninas, elas vêm, se arrumam e vêm como quem vão para um baile, ficam nos corredores paquerando. Muitas nem entram. Umas entram, botam o caderno e voltam. Eu já conheço todas. Aí faço, cadê fulana? Ela tá lá na rua namorando. Quer dizer, elas vêm como um escape. O pouco que se tem é essa aula mesmo. E assim mesmo eles não querem. Então a gente se desestimula. Eu era das professoras que eu ficava aqui até o último horário, sabe? 10 horas eu ficava aqui. Aí eu vejo os outros todos desinteressados, por causa dos alunos mesmo. Aí vão embora, tá 9 e pouco, vão embora. E ele fica mesmo, vamos embora. Hoje não tem. Hoje faltam 11 professores aqui, que vão para uma pós-graduação. Então dia de sexta é furado aqui. Se ele não mandar de substituto, já fica furado, porque você fica atendendo uma sala, 2, 3, é uma doidice. Então aquele professor que tem compromisso, ele se preocupa, vem, não falta, ou falta, manda alguém. E quem não tem, não tá nem aí, por causa dos alunos mesmo. Não,
É como se fosse, eles não estão interessados, por que é que eu vou... A maioria não quer nada, eles vêm para dizer que vem. Aí eles dizem assim, ah, professora, a gente não está esquentando com nota não, com nada, eu não quero saber de nota, eu quero saber da qualidade, o que é que vocês estão conseguindo. Pense no futuro, eu falo todo momento, toda hora. Quem sabe fazer turismo, relações internacionais, alguma coisa assim. Ou alguma coisa que mexa com o público, que eu gosto demais disso, dessa coisa dele. Meu acalanto é a melodia do vento sobre minha janela. A minha certeza é de que sempre que eu olhar para o céu, terei as estrelas protagonizando um belo espetáculo. De que ao anoitecer, terei um singelo luar. E num despontar de novo dia, terei novas esperanças. E no palco da vida, terei uma plateia exclusiva para me aplaudir em meio às contradições postas pelo destino. Tem medo, assim, de alguém, assim, me pegar pra assim, me sequestrar, assim, nesse negócio de que estão sequestrando pra tirar o órgão mesmo, garoto. Até você me quebra. Eu também tô cheio de medo. Falo mesmo. Você tá falando isso. Falo mesmo. Você é molorota. É. Molorota. Calma. Já pensou te cortar aqui no meio e deixar 500 reais aqui dentro pro teu enterro? Fala aí. Acabou a aula, sim. Por quê? Por quê? O professor dispensou. E a outra professora não veio, professor. Por quê? E quando o professor falta, assim, eu falo assim, opa, graças a Deus, agora eu posso dar bastante. Ah, eu acho assim, eu sou realista. Aí eu gosto de ficar conversando com as minhas colegas, se divertindo. Thank you.
Aí o que acontece? A professora de inglês fala sala falou assim, ó, não vai ter aula sexta-feira. Você ouviu? Você não veio porque você preferiu dar crédito a que não teria. Porque eu já tinha avisado que tinha. E por que você não me procurou e perguntou? Se a senhora chegar pra mim e falar assim, ó, não haverá aula amanhã de tal. Eu vou acreditar na senhora, você era professora. Mas eu já havia te dito que tinha um trabalho. É, mas como você... O que vocês pesquisaram? Quando foi que Getúlio Dornelles Vargas assumiu o poder pela primeira vez? Depois da crise de 1929. Dona Iraci, a senhora está lembrada da crise de 1929? Eu sou da época do colo. Eu lembrei a história, professora. É tipo um museu. Só um minutinho. Olha só, oitava série. Vocês têm que decidir se vocês querem ou não assistir a aula. Vocês não vão ficar de brincadeira. Porque eu não estou aqui pra ficar aturando vocês de brincadeira. Quem não quer assistir, faça o favor de descer. Quem não vai descer, vai prestar atenção e vai colaborar. Ou não. Nós tínhamos os coronéis comandando a economia desse país, a política desse país. Então, olha só, política do café com leite. Nós tínhamos um revezamento dentro do poder que, ora, o candidato era alguém de Minas ou alguém de São Paulo. Minas produzia o quê? Qual era o grande produto de Minas? Cachaça. Bom aluno. Sou inteligente pra caralho. Ninguém acredita em mim, ninguém tem fé em mim, mano. Quais são as notas, assim? 70, 80. Tô mentindo, Harrison? Tô mentindo, tu viu minha nota? Ele viu minha nota. Eu sei a hora de zoar, eu sei a hora de ficar na minha, eu sei a hora de falar sério, eu sei a hora de falar brincando. Se eu tiver que zoar, eu sei zoar. Quando eu tenho que parar de zoar, eu paro. O que tu aprontou aí com a professora aí? Ih, brother, tu tá sabendo disso? Ele antes, ele tumultua, ele chama atenção, ele traz todo mundo, ele pula o muro, coisas que são inviáveis, desnecessárias. A última coisa que eu me aborreci com ele é que ele falou coisas horríveis, assim, a agressão mesmo, moral de uma professora, o marido da professora ouviu. Aí a professora tava conversando com o Harrison, aí ele falou, né, da vida dele e tal. A professora ficava assim, ai, Harrison, eu vou te levar pra minha casa. Ai, Harrison, eu tô com a peninha de você e bebê. Aí eu olhei pra cara, numa tava do meu lado, essa professora tá cheia de fogo, hein. Aí a gente descendo assim, aí meu colega antes só foi comentando. Aí eu peguei e falei assim, o maluco, eu acho que vai comer a professora lá na sala. Ah, não sei o quê. Aí, não, mas eu tô... Tem que ver os papos deles são sinistros, pra ver se ela tá falando isso e aquilo. Só que eu não tinha visto que o marido dela tava atrás de mim. Ah, o marido dela, você tá ouvindo, né? Aí isso deu uma confusão na secretaria. Falaram que o rapaz aí ia furar a professora. Pô, falaram que eu falei não sei o quê da professora. Falaram que eu falei que a professora era isso, era aquilo. Mas não foi isso, não. Aí depois eu tive que pedir desculpa a ela, o marido dela, que bababá, e acabou. Diz que ela era gostosa. Número 5, Davidson Douglas. Português. Davidson fez 145 pontos. Matemática. Ficou. História. Está em história. Eu acho que reprovação no momento não seria ideal. Eu acho que o jeito que ele vem melhorando com tudo, ele poderia ter uma recaída. Porque antes ele não vinha, era ausente de tudo, ficava fazendo gestos obscenos fora da escola durante as aulas, inclusive arma e etc. Ele não veio. É, lembra disso? Quer dizer, no momento que ele tem imaturidade, mas com relação às atitudes dele, ele teve um progresso muito grande. O que a gente faz? A gente premia essa mudança dele de comportamento, joga ele no ensino médio. Não, eu acho que depois a gente vai fazer o quê? Eu vejo que ele tem compromisso no ensino médio. Não posso sair dando nota para os outros. Eu não posso, no momento, colocá-lo como aprovado aí. O que eu combinei com eles foi que amanhã eles aparecessem para que, se o conselho achasse por bem a gente dar uma chance, vou simular, fazer uma recuperação amanhã, um trabalho com eles. Tá?
Então, não sei como a gente vai definir no conselho isso. Se ele aparecer, você pretende aprová-lo, liberar, é isso? Isso. Se ele vai sair de matemática, eu estou liberando ele também. Não sei como. Você não liberou antes? Como é que você liberou? Porque são 80 pontos. 80 pontos para você liberar um aluno é muita coisa, mas para jogar para dependência é muito pior. A gente sabe como é que funciona, como é que não funciona a dependência. Não vai adiantar de nada. Então, se é para... Estou liberando ele agora. Então, você está propondo que ele fique retido? Não. Estou dizendo que eu não quero aluno independente, se não for extremamente necessário. Como é que vai ficar essa dependência ano que vem? Olha só, eu não posso reter o dele. Agora, se existem três professores que não tem média para ele, eu acho que deveria reter sim. Entendeu? Porque ele vai ser um problema no primeiro ano. Não falei que ele seja um problema, não. Não. Você acha que melhor para ele seria ele ir para o primeiro ano? Você acha para ele seria melhor ele seguir para o primeiro ano ficando com essa dependência? O que você acha? Para ele seria melhor ele seguir para o primeiro ano ficando com essa dependência? Porque se for melhor para ele, não. Não, eu vim pedindo, pelo amor de Deus, vamos diminuir as dependências. Se possível, vamos acabar com elas, por favor. Não, não. Acho que a dependência não adianta mais. Eu acho que é o caso de conversar com ele, chamar uma responsabilidade maior, dizer que o conselho pensou sim, muito no caso dele, resolveu apostar que ele vai tomar uma postura melhor em 2005. E se ele não tomar, em 2005 a gente vai repensar o que, que vai ser feito com ele. Então tá liberando história? Estou liberando história. E sim, aí eu volto aqui, aprovado, voto aprovado pelo conselho. Podemos colocar aprovado pelo conselho? Problemas. O que, que tu achou de passar direto? Acho que eu vou de surpresa até agora. Não, eu sabia já. Como tu sabia? Porque eu só fiquei uma matéria. É. Elas decidiram passar pelo conselho. Falando sério. Mas você acha que o fato de você ter passado é bom pra você ou é ruim pra você? Ah, claro que é bom. Ah, é ruim? Mas você não aprendeu o conteúdo daquela matéria? Ah, aprendi algumas coisas. O que, que tu aprendeu de história? Porra nenhuma. Nada. É de pequeno que eu vejo isso. É, um tempão já que, porra, tô vendo isso dia a dia ali onde eu moro, rola essas paradas. Não vou falar pra você que eu nunca segurei a arma, que eu tô mentindo. Que eu não cozinho a droga, eu tô mentindo. Claro que já. No baile, tá no baile, porra, rola assim, maluco, pô, segura aí, pá. Tu vai dar uma volta no baile, pô, é maneiro. Eu acho, na minha opinião de jovem, eu acho maneiro. Você vê assim, pô, tá no baile, o cara tá com arma, isso e aquilo, pô, o cara tem a mulher que quer isso e aquilo, eu vou falar pra você que é mentira, que não é mentira minha, é verdade. Mas eu nunca me deixei influenciar, nunca deixei a cabeça subir, não. Ah, cara, sei lá, cara, não tenho necessidade disso, não. Ah, meu irmão trabalha, meu irmão, quando eu quero uma parada, meu irmão me dá, minha mãe me dá também. Douglas, a impressão que a gente tem é que ele dormiu e acordou assim, mas que não é. Ele trilhou um caminho, até pelo convívio que ele tem no bairro, pelo conhecimento que ele tem, com o que a gente chama, pode-se dizer assim, com a bandidagem do bairro, isso influenciou muito ele. Então, ele quer assumir esse comportamento que não é dele. Né? Se você vê, se você conhecer o Douglas mesmo, você vai ver que ele não tem nada a ver com essa coisa da bandidagem e tal, diretamente. Indiretamente, isso está muito presente nele. Se ele não for acompanhado, isso pode tomar uma proporção muito grande na vida dele. E o Douglas, o fato dele estar hoje no núcleo, por várias vezes a gente assim, situação de conflito com a escola, de impasse, o fato dele ser da banda pesou. A gente tem oficina de dança afro, oficina de ritmo, oficina de teatro. Esse é o tripé. Foi daí que começou tudo. Tem mal medo de sair da banda, entendeu? Pô, é bom pra caraca, pelas atividades que a gente faz. Desde que a gente vai em colégio aí, a garota fica doida. Querendo agarrar. Sabe o que eu ia fazer, sabe, se eu não tivesse na banda? Nada. Ia ficar em casa dormindo pra caraca até da hora de eu fazer alguma coisa, mais tarde sair e tal. Então estaria na rua, né? Não tá na rua.
sei se ele vai ser músico, acho que isso é o de menos, mas ele gosta muito da música, ele extravasa muito dessa energia quando ele está lá com o surdo dele, isso é importante para ele. E de um menino que está passando por uma fase difícil na vida dele, que se ele tiver um mínimo de acompanhamento, vai ser uma fase. Se ele não tiver esse acompanhamento, pela influência, pelo conhecimento que ele tem, pelo bairro que ele mora, pela droga que é esse bairro que não tem nada, aí sim você pode depois ter um outro diagnóstico desse Douglas, ter um outro perfil. Lembrando que Olavo Bilac, 87% da comunidade de Olavo Bilac é negra. Então a gente começa cantando assim, ó. Que brilha esse negro? Me diz se é da paz, me diz se é do amor, me diz que eu quero saber. Que brilha esse negro? Pô, cara, eu tenho uma vontade de seguir carreira militar. Coronel. Tenho uma vontade. Sargento. Não, sargento não. Penso alto, meu irmão. Sargento. Penso alto. O que você tem vontade de ser? Eu? Pô, sei lá, maluco. Maior possível. Qualquer um que ganha. É. Qualquer um que ganha. Pô, Deus, eu penso depois que eu me aposentar, meu. Periferia da periferia. E é difícil você propor uma coisa, vamos num cinema, vamos num teatro. Por quê? Porque não tem dinheiro. Se uma lágrima as pálpebras me inundam, se um suspiro nos seios treme ainda, é pela virgem que sonhei, que nunca aos lábios me encostou a face linda. O que quer dizer isso? Sonhava com ela, só tinha sonho, entendeu? Talvez porque, né? Ela, com certeza, deve ter morrido. Eu imagino que ela tenha morrido, né? Não. Por que ele não teve aí enquanto ela estava viva? Ah, porque talvez é. Ela falou do amor platônico. Antigamente eles valorizavam aquela mulher assim. A mulher é mulher, não a mulher na vida social, não a mulher na vida do trabalho. Não assim, agora a mulher dentro de casa. Ela não só assim. Vida sexual inativa causa depressão e até morte. Você! É um perfil do romântico. Lembra que eu falei pra vocês? O romântico ele tem um perfil que é característico ali dele. Sofrer. De sofrer.
era prazeroso sofrer por amor, na verdade. Pode ser, isso também pode explicar o porquê da vida sexual inativa, né? Talvez se ele descobrisse os prazeres do sexo, ele não teria mais aquela veia para escrever. Então eles admiram a escola, acham a escola muito bonita. Assim, acho que é uma atração do bairro, eles acham. Eles vão ver lá, tem uma fonte, né, com os peixes. Então a comunidade vai lá olhar, leva os filhos para ver. Então a gente percebe claramente que eles gostam muito. No Enem, a escola foi muito bem. Teve um grande número de alunos que foram bem no Enem. Estão agora fazendo, pelo ProUni, né, fazendo a faculdade. E isso também despertou muito interesse, né? Maior interesse ainda pelos alunos. Porque sabem que vão ser avaliados e vão ter uma chance de cursar a faculdade. Não só o governo, mas a escola em si, passa uma imagem que o ensino tá melhorando. Mas não tá. Se tivesse melhorando, a gente não precisava desse programa do pró-universitário, você não precisava de cotas em universidades públicas. Se tivesse melhorando, você não precisava fazer isso. A gente... Pegamos, no caso, matéria de inglês. Desde a quinta série, todo mundo aprende na matéria de inglês verbo to be. E hoje em dia, chega no terceiro, o professor pergunta pra minha sala o que é verbo to be, e ninguém sabe o que é verbo to be. Semana retrasada, eu saí quase toda semana, duas aulas mais cedo. Acho que só tive um dia que eu tive todas as aulas, os outros dias todos eu saí mais cedo. Mais uma vez, o professor não veio, minha sala de novo vai ser dispensada. Mas não teve nenhuma aula, vai ter nenhuma aula. Nenhuma aula hoje. O que nós fazemos? Nós temos um grupo de professores que são eventuais, né? Que a gente fala, aqueles professores que vão para a escola cobrir a falta dos professores que eventualmente vai faltar. Ou seja, já é certo que o professor vai faltar. Já, isso já. Sempre há faltas, né? Tem dias que é pouco, há dias que não falta ninguém, há dias que falta mais. A legislação também é permissiva quanto a isso. Né? Como é que é a legislação? Ela dá direitos do professor ter várias faltas sem que isso prejudique a sua carreira. Olha, eu falto porque por cansaço. Eu acho que ser professor e estar envolvido mesmo com a profissão, com eles, com os alunos e tal, é uma carga física e mental muito grande. É mais do que o ser humano pode suportar. Porque é muito psicológico. Sabe, eu faço terapia uma vez por mês, eu tenho que ir no psiquiatra porque não dá. Porque você se envolve com os problemas deles e nem sempre você tem um retorno. Às vezes você entra numa sala de aula e você é mal recebido. Porque o professor ele ainda é visto pela maioria dos alunos como o inimigo, né? Então, existe um abismo muito grande ainda entre professor e aluno, professor e diretor. A impressão é que eu tenho que ninguém se entende, né? A falta acontece por isso. Às vezes Puxa vida, você tá lá, você estudou e tal, você entra numa sala de aula e o cara manda você tomar naquele lugar, etc. Então, é complicado lidar com essa situação, sabe? O papel do professor na sociedade, ele é muito importante, só que ninguém dá essa importância. Então, quando você abandona o profissional, ele tende o quê? A deixar para lá, sabe? Eu acho que o professor, ele perdeu a dignidade, na verdade. A gente não tem dignidade para trabalhar. Você tem que aceitar muitas coisas dentro da sala de aula. E isso vai deixando você com um espírito assim, cada vez mais pobre. O Estado ele deixa tudo muito jogado, sabe? Não tem ninguém ali para falar, olha, mas você está dando essa aula e tal, como é que está sendo? Maquia-se muito as coisas, sabe? Então, de repente... Ah, não vou dar nota vermelha por quê? Porque eu vou ter que fazer um documento falando por que eu dei a nota vermelha para o indivíduo. Então, para não ter esse trabalho, põe uma nota azul lá, passa logo, infeliz. Está todo mundo cansado de ouvir quais são os problemas da educação, mas ninguém faz nada. Eu não
acredito mais na escola, nos moldes em que ela existe, sabe? Na função que ela tem. Eu acho que ela tinha que ser repensada, porque a gente está vivendo uma escola de século passado, né? E ela não cumpre mais a sua função. Hoje, aí fora está muito mais interessante, tem muito mais informação, né? Então você acha que, assim, que não é nem uma questão de preparar melhor o professor? Não, eu acho que o professor está bem preparado. O professor não está preparado é para esse tipo de aluno, entendeu? De ser agredido, de ser violentado, de ser desrespeitado diariamente, né? Isso é que ele não está preparado. E ele sai desgostoso, ele sai desanimado, ele se desmotiva, né? E aí sim a aula dele vai ficando ruim, né? Porque ele vem desmotivado para a escola. Então é um ciclo. Vestibular? Já prestei filosofia, passei em 13º. Profissão é complicado porque eu não vou ter profissão, assim. Eu vou estudar filosofia porque eu acho interessante, mas também porque o ano que vem eu entro num seminário, uma congregação religiosa. Então, assim, eu não vou ter profissão, eu vou ser padre, assim. Então, assim, essa é minha profissão. E por que que te fez resolver ser padre, assim? Eu acho que, não sei, eu acho que a realidade à minha volta, eu acho que eu percebo que, sendo padre, eu acho que eu posso ajudar as pessoas de alguma forma. Acho que existem várias formas de ajudar, mas enquanto o Ronaldo, eu acho que é assim que eu posso ajudar as pessoas. E eu escuto as pessoas falando, ah não, olha, ele foi porque foi desiludido, ah não, ele foi porque é viado, ah não, ele foi pra poder estudar somente, só pra estudar, depois só vai sair de lá, pra poder roubar o dinheiro. Então você ouve várias coisas, então basicamente assim, de mim nunca ninguém chegou a falar e acho que nunca ninguém vai chegar, mas tenho certeza que falam N coisas por mim, sabe, atrás de mim, sem eu tá vendo. Senti meu mundo se despedaçando, suicidando-se, gritando pra ninguém ouvir, nadando em minhas próprias lágrimas, quando futuramente meu próprio eu não sentindo mais. Caramba, umas imagens estranhas, né, nesse... Isso. Oi. Essa frase eu esqueci de... Legal, hein? O perigo para os fracos é serem bombardeados por coragem e reflexão. Ó, guarda. Não, não, não. Olha, achei mais poemas aqui, ó. Amar é crucificar-se em braços alheios. Essa pode pôr no editorial, não pode? Dizem que sou doente, mas minha doença sociedadmente absurda não tem cura. Nem mesmo é doença. Se chama amor pelo sexo que tem. Imigrantes, eu não sou fraco, sou apenas reprimido por ser a minoria, que até Deus despreza. Quero apenas ter direitos como os outros, porque não sou doente, sou apenas diferente. O que você quis dizer com esse... É o que eu tô pensando? Não, professora, eu fiquei indignada, porque a minha mãe... Ela tava passando no jornal e as meninas se beijando, né? Aí ela falou assim, nossa, que nojo, se fosse minha filha, isso precisava de casa. Aí eu peguei e escrevi revoltada com isso. Homem, homem, mulher, mulher, e aí? O que que rola? Nesse lado, se eu admito, eu tenho preconceito. Eu não tenho. Eu posso ver, porque eu não acho estranho, meu, eu acho mó... Eu acho da hora, sabe? A pessoa tá tentando ser feliz. Às vezes eu fico com raiva de mim por ter esse tipo de sentimento, mas coisa que não dá, entendeu? Sei lá. De onde você acha que veio esse... De tudo. Eu passei mais de 7 anos da minha vida dentro da igreja e tal. Ah, eu também. Eu não tenho idade normal. Não, não normal, entendeu? Sempre seria uma coisa meio estranha, sabe? Eu falei assim, ah, não, mano, vai que o cara gosta de mim. Porque antes eu chegava da escola, deitava na cama e ficava o dia inteiro dormindo. Só tomava banho, comia e dormia de novo. Dormia, comia até deitada na cama. Porque pra mim seria a solução dos meus problemas, morrer. Seria o mais fácil o caminho. Mas como diz a professora Celso, se eu morrer eu vou sentir a dor eternamente. Mesmo que eu esteja morta, mas vai ser a última coisa que eu senti na vida, entendeu? Então vai permanecer pra sempre. Então não dá mais pra eu morrer.
Se alguém dissesse assim pra mim, qualquer coisa assim que me magoasse, eu xingava todo mundo. Não sabia o que, sabe, como me expressar, mas depois que eu entrei no fanzine assim, tudo melhorou pra mim. Simplesmente sinto que as ideias dilaceram minha subitanoia, como se as letras formassem minha sentença. Pense e apenas pense. Sou mais do que isso. Sou a cômica agonia que dilata e dilata. O mundo não é o bastante pra mim. Tudo é apenas pouco, o nada. Fico apenas em silêncio, dizendo com ele tudo e com as palavras nada. E eu ficava, sei lá, meu, ela chorava assim na sala, lendo os poemas assim, aí eu ficava pensando assim, será que eu posso fazer alguém chorar com o que eu escrevo? Pra mim é tão besta assim, as coisas que eu escrevo, não tem nem importância. Aí uma pessoa lê e chorar, sabe, amor? Não sei. E pra escrever, eu tenho que estar triste pra escrever. É, não sei porquê, mas tem que estar triste. Com raiva de alguma coisa, não sei. Não consigo escrever se não for assim. Parece que não sai nada da cabeça, sabe? Quando eu tô mais triste, assim, eu consigo decodificar o que eu tô pensando. Não sei por quê. Tenho vergonha de mostrar meus poemas. Mó vergonha que eu tenho. Acabou? Não? Ai, eu já tô nervosa de novo. Não sei, acho que eu tô um pouco acomodada. Que eu não tenho momentos assim proporcionais pra mim sentir alguma coisa de crítica, sabe? Eu gostava de escrever muito pra criticar as coisas. Hoje em dia eu não consigo tanto assim. Porque falta alguma coisa pra mim e eu não sei o que é que tá faltando. Mas o que você desconfiaria assim que tá faltando? Ah, eu gostava da escola. Acho que os amigos, assim, que depois da escola a gente se afastou um pouco. O contato, assim, com as pessoas que a gente conversava e tal. Hoje em dia eu não converso tanto, assim, é só do trabalho pra casa, de casa pro trabalho. Muda um pouco. Pior é, mas isso também não acho que é do colégio, acho que é da vida. A pressa de saber o que você é. O que você é, o que você vai ser, qual é a tua, qual não é a tua. Então, isso que é uma coisa legal sobre o colégio, sabe? Eles exigem de todo mundo. Eu acho que sempre devia exigir da gente, porque a vida vai exigir, sempre vai exigir que a gente vá bem ou que a gente faça o melhor de si. E eu acho que todo mundo tenta. Espaço é um tema também interessante, não é? Alguém fez o tema espaço? O curtiço ser um espaço
todo dividido, assim, onde moram várias pessoas, e Sobrado é um espaço enorme, onde mora uma família só. Isso. A imagem mesmo do, das divisões marcadas. E a própria construção, né, o cortiço é uma construção horizontal, né? Ela é baixa, não é? E o sobrado se ergue e vai se levantando, né? Quer dizer, a própria ideia da ascensão social já está na maneira como o espaço, aí no caso de moradia, foi construído. Capítulo 14, então, vamos lá. Ele fala assim: e lá em cima, numa das janelas do Miranda, João Romão, vestido de casimira clara, conversava com Zulmira, que, ao lado dele, sorrindo de olhos baixos, atirava migalhas de pão para as galinhas do cortiço, ao passo que o vendeiro lançava para baixo olhares de desprezo sobre aquela gentalha sensual que o enriquecera e continuava a morejar estupidamente de sol a sol, sem outro ideal senão comer, dormir e procriar. É, e aí já está, então, nesse trecho, vocês já podem aproveitar esse trecho para mostrar, né, as características do naturalismo. Quer dizer, o mais forte sobrevive, aquele que explora o outro é o que, bom, aspas, porque eu detesto essa expressão, mas é aquele que se dá bem. E esse é um tema bem próprio do naturalismo, é a crítica a esse tipo de exploração. Olha, eu não sou uma pessoa que eu vou lá, vou na favela ou convivo com... Não, mas eu tenho um pouco de contato, assim, talvez... Não contato, mas eu tento ver. Se eu saio na rua, eu tento me ver aquele menino que tá ali pedindo bala e não só falar, ah, é um cara querendo me encher e fechar a janela. Tentar ver um pouco mais, né? Mas... Você continua a bolha, mas só você vê. Continua, você é, tá na verdade, vendo, eu continuo, e daí a bolha é transparente. Mas eu acho você que já tem é. Que sair dela e fazer alguma coisa. Agora sim, a bolha de alguns não é transparente. A bolha de alguns você não enxerga nada através dela. A gente realmente vive numa realidade privilegiada e tal. Mas, enfim, se você for conversar com a pessoa que você supostamente tá fora da bolha, você vai ver que ela é igual a você. Então. Eu acho que é uma ilusão, assim, que a gente cria. Não é uma opção de ser rico, de ser a elite econômica brasileira. Não é uma opção. Você foi assim, você foi criado. Você tem que sair desse seu conforto todo. Isso é complicado. Eu acho isso muito complicado. Eu fico assim, pô, eu queria ir lá fazer um trabalho voluntário, não sei o quê, mas... Mas, meu, eu vou sair daqui. Eu vou ter que deixar de ir pra minha aula de natação. Vou ter que deixar de fazer meu trabalho. As coisas não sei nas quê. Quais eu tiro é triste. Pra si. É complicado. Porque... Mas é triste, sim. Você, é tá, triste. Você tá na bolha. Você não... Não, não sei se é uma bolha. Eu sei que é uma coisa assim. Eu tenho minha vida pra tocar também. Essa ideia de ajudar já é meio se colocar como superior. Porque você pode ajudar alguém, mas... Como assim? O dinheiro fosse um símbolo já de superioridade, né? É implícito. Não, o dinheiro entra de um jeito... Violento, né? Violento. Até nisso, essa mentalidade de capitalismo já tá incrustada, porque é ajudar se porque uma mais segura que colocar outro. A diferença, evidenciar a diferença de um jeito brutal. É verdade. Sabe, na verdade a gente é igual. Eu não vou ajudar ele. Se eu for lá, mas se eu der um contato com ele... Você pode ajudar, Mas ao mesmo tempo é muito romântico falar, gente, é igual, eu tenho que comer, não tem, eles não assim, têm, entendeu? Não é tipo, assim. Na essência, vai pegando a filosófica, né? É. Na essência a gente é igual, mas a gente tá submetindo a dois mundos muito diferentes. Na verdade é o mesmo mundo e esse é o problema. Sim, são mundos... né? Não, com certeza. Já fez a recuperação? Já fiz a prova.
É que tem umas 1 milhão de respirações, né? Eu tinha 3 matérias, eu estudava umas 5 horas por dia. Mais ou menos. E fora as aulas particulares também que eu peguei. Eu fui falar com a direção e, sei lá, os 200 alunos que estão de recuperação, entendeu? E estão sofrendo, tem muita gente querendo sair do colégio. Eles chegaram e falaram, não, isso é normal, entendeu? Tá no esperado. Então eles querem mesmo apertar, querem mesmo fazer a gente ver o perigo, dar uma assustada pra, sei lá, pôr a gente no, na faculdade. Eu, talvez, por estar nessa situação, assim, de desespero, tão tensa, assim, com a possibilidade de bombar, é, eu sinto, assim, eu queria um apoio mais forte, entendeu? Que, na verdade, eu tô conseguindo da minha família e de professor particular também, com esse negócio de estudo. Pô, você chega, assim, nos dias que entregam as provas, você vai no banheiro, assim, tá todo mundo chorando, entendeu? Maquiagem toda borrada. E, na verdade, você não tá tão pra baixo do chão, assim, entendeu? Você não é burra. Pelas notas, entendeu? Achando que você não é capaz, que você não merece estar num colégio bom como esse. Totalmente complexas e grandiosas, assim, que é medo da morte, medo do que vai acontecer depois. Então, eu começo a pensar nisso e eu fico naquela noia e tem bilhões de perguntas na minha cabeça que eu sei que ninguém vai conseguir me responder. Ah, o que acontece depois da vida? Quem sou eu? O que vai acontecer comigo? Perguntas sobre meu, sobre o tempo, como que tudo começou. Coisas assim que você começa a pensar nessa idade e que não tem resposta. Eu sou uma pessoa que, acho que com a graça de Deus, eu tive a ideia de conversar muito com as pessoas. Então, quando começou a me dar essa depressão e esse meu problema, eu fui direto falar com a minha mãe. O diretor do colégio chamou para conversar comigo e minhas amigas foram pessoas que me ajudaram. Só que de todas essas pessoas com quem eu falei, ninguém me deu as respostas que eu queria. Esse ano veio bem mais forte. Depois daquela época, você se encontrou? Depois daquela época. Daí a coisa pegou. Tudo, não queria ir pra escola, parei de sair com as minhas amigas, não conseguia estudar. Chegava na hora da prova, me dava branco e eu não conseguia lembrar das coisas. Daí teve que ir cuidando de uma coisa, de outra, daí agora tá melhor. Existe um conflito muito grande pra mim, por eu terem muitas amigas que acreditam na religião, são religiosas, muitas amigas que não acreditam, e minha mãe acredita e meu pai não acredita, entendeu? E quando eu soube que meu pai não acreditava, eu sempre achei que ele acreditou. Ele estudou no Santa Cruz também, que é um colégio católico e tal, e eu não sabia daquilo. Então, eu acho que tudo que uma pessoa é se reflete muito dos pais, entendeu? Eu sempre tive os meus pais como base, mesmo aqueles que falam, não tem nada a ver, eu sou totalmente rebelde. Às vezes ele é rebelde porque quer ser ao contrário dos pais, entendeu? Ele pegou aquilo como comparativo. Então, pra mim, aquilo foi, sei lá, uma quebra, assim, dele é um tapa na cara e que falou, pô, tudo aquilo que você tava sendo, na verdade, era baseado numa mentira. Entendeu? Porque, na verdade, não eram bem aquelas crenças que eu achava que estavam sendo impostas. E aí, enfim, isso que era pra mim que eu me baseava pra ser como eu sou, não era. E daí eu comecei a me perguntar essas coisas, entendeu? Como que eu vou achar algo pra eu ser aquilo? O colégio já tinha me chamado e falado que eu tava triste, que minhas notas também estavam caindo e tal. E teve um dia que eu tive, assim, uma crise e fui sair da aula, que eu não tava bem por causa disso, e fui falar com a minha professora de filosofia, que, meu, é uma gênia, né? Ela fala, assim, coisas, né, que chama da experiência negativa, e, meu, você fala, nossa, pelo menos existe alguém no mundo que sabe o que eu tô sentindo. Vai, Bruno! Vai, Bruno! Os caras estão tá pegando a câmera, tá vendo nada. Vai, Bruno! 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 Vai
pessoas olham pra mim e falam, ah, essa menina só estuda, não sei. Até assim, esse ano eu senti um pouco uma coisa... Bom, vou falar, tá? Assim, de que menos meninos se interessaram por mim. Não sei, eu senti que talvez tenha, né? Agora... Esse negócio dos meninos é uma coisa que me pegou esse ano. Pode até ver que eu tô meio emocionada. Porque, assim, eu tive namorados, eu... Né, sempre achei que eu era, mas interessante, assim, esse ano, não sei, eu conheci um, eu fiquei com um menino o ano inteiro, né, e eu falei, será que eu que tô me desviando, será que eu que tô estudando muito, não tô valorizando as coisas, não tô sendo muito mulher, não tô sendo, né, tô deixando um lado meu de lado. Isso é uma coisa que me pega disso, de ser vista como uma menina que só estuda, né? E não é verdade, eu tenho a minha vida, eu nado, eu faço yoga, eu faço mil coisas, sei lá, mas eu realmente me dedico bastante pro estudo. Eu agora no final do ano, eu só tirei férias ontem, hoje é meu primeiro dia de férias, eu tava fazendo prova até ontem, né? Ai, me perdi. Qual foi a pergunta mesmo? Como que as pessoas... O que você acha disso que ela está dizendo? Você que estuda, como é assim? Eu acho que ela não é uma menina que só estuda. É que eu sou suspeita pra falar porque eu sou muito amiga dela. Você exagerou um pouco. Você estudou demais. É. Talvez um pouco. Esse ano, só. É. Tá? Mas esse ano foi... Não, tipo, é pra você saber medir. Pra você saber medir, você tem que exagerar um pouco. Tem. Às vezes. Tem. Por exemplo, agora estão ligando lá em casa porque um colégio grande, um colégio grande, que tem uma rede de escolas bem grande, está ligando lá em casa, falando com a minha mãe, porque querem que eu vá lá com o meu boletim, querem que eu estude lá o ano que vem, querem que eu faça cursinho lá, querem que saia meu nominho no cartaz se eu entrar na faculdade, porque eles me treinaram, né? E inclusive eu faço as Olimpíadas de Física e tal, e preparação, e minha mãe já foi falando com o professor, eu nem tava querendo muito, e daí entra nisso, calma aí, eu tô feliz aqui, eu acho que o importante da vida não é só isso, eu quero estar livre pra, se eu não quiser mais saber de estudar, eu não tenho que estudar. Que tipo de pressão você sofre assim do seu pai e da sua mãe? A pressão é minha. Minha. Eu me cobro muito, né? Meus pais não... Meus pais até falam, chega, não precisa mais estudar, para com isso. Eu exijo bastante, eu tenho uma disciplina, assim, sabe, pras coisas, assim. Pra tudo, assim, pro esporte, pra estudo, tudo. Eu me cobro uma disciplina, uma... Não sei te explicar. E aí acabo, não sei, eu não me cobro o resultado. Eu me cobro um bom processo, entendeu? E acho que é daí que vem minha exigência, mas é mais do processo mesmo, entendeu? Eu não tenho muita certeza ainda, eu tenho um pouco de dúvida entre engenharia e medicina, mas acho que eu vou para engenharia. Oi, pai. Tudo, e você? Passei de tudo. Juro, irado, né? Precisamos comemorar. Tá bom, pá. Tá bom. Obrigada, pai. Irado, né? Tô no colégio. É. Tá bom? Beijo. Tchau. Ai. Parabéns. Irado, né? Nossa. Gente. Falou parabéns, que a gente precisava sair hoje pra comemorar, tomar umas. Ai, precisava disso agora, depois de 2 semanas aí, só de prova. Ai, devo aliviar a tensão, agora que cai, né? Depois de aguentar tudo, depois que cai, mas... Pelo menos, mais um ano, se bombar, bomba no segundo. O primeiro eu já fiz agora. Ai, que irado.
meus pais, eles trabalham tanto, que eu acho que eles não têm tempo de entender a gente, sabe? Eu e minha irmã. Eles estão correndo contra o tempo, essa questão de dinheiro, sabe? Meu pai não me conhece nem um pouco. Acho que se eu pudesse falar, meu pai não sabe quem eu sou, sabe? Conhece, acho que 10% de mim, sabe? Cara, é difícil, tô falando que é muito difícil minha mãe chegar e me dar um abraço e me dar um carinho. Eu sinto muito, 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 muita falta de carinho, de abraço. Sei lá, eu acho que eu supro essas carências mais com meu namorado, assim, sabe? Com as minhas amigas, assim. E se eu pensar assim, pô, um abraço meu pai, um beijo nele, sabe? Eu sinto falta de um exemplo pai, sabe? Eu sei que ele é um exemplo pai, mas eu sinto falta de os dois se corresponderem, sabe? De ter uma ligação. Sinto até vergonha disso, mas acontece. Meu pai também, ele não fala comigo. Tem uns 5 anos que ele não fala comigo. É porque eu não gosto da mulher dele. Porque ele vive atualmente, eu não gosto dela. E mó desavença entre nós, então... Aí ele resolveu optar por ela, né? E não fala comigo. Porque eu não gosto, que eu tenho raiva, mas eu sinto falta. Eu sinto falta do meu pai, sabe? É difícil, sabe? Todo mundo falar de pai, isso e aquilo, e eu não tenho. Como se eu não tivesse pai. Também tenho 18 anos, ele nunca, assim, só me registrou, mas nunca me deu assistência que eu precisava. Uma agulha pra costurar uma roupa rasgada, ele nunca me deu nada. Tá aí, eu nem ligo, assim, falo com ele e tal, bicha pai. Sonhava até com o irmão, entendeu? Pra estar ali me ajudando, já que meu pai não me ajudou esse tempo todo. Nunca me deu força de, assim, de sentimento, nunca chegou assim, falou, filho, eu te amo, não sei o quê e tal. A minha mãe, sim, já chegou a esse ponto, mas meu pai... Eu pensei nisso agora, esses dias. Disse, eu vou colocar ele no pau, pra ele me dar assistência que eu não tive antes, né? Queria me vingar dela através disso. Mas depois eu raciocinei. Cara, ele sustenta 5 filhos, né? Ele é pobre também. Então, deixa pra lá, vou seguindo minha vida. Os pais são violentos, né? Muito comum o pai que bate na mãe, o pai que é bandido, né? O pai que morreu, assassinado, esse tipo de coisa eles estão vendo continuamente, né? Então eles perpetuam mesmo, né? De uns 4-5 anos para cá tem ficado pior. Eu acho que é reflexo mesmo do que está aí na sociedade, né? A escola não é diferente do mundo, né? O mundo tá violento, né? E eles estão aí vendo tudo isso e refletindo neles, né? Alô, quem? Meu pai é mecânico. Faz carreto e é mecânico. E sua mãe? Minha mãe faleceu. Eu tinha 15 anos. Agora eu tenho 18, 3 anos e pouco. A maioria das professoras pede pra me passar lição na lousa. Aí não sei o que foi, que a professora não deixou ela passar, não sei, eu fui passar, ela me chamou de loira burra, não sei, eu não gostei. Eu falei assim, eu não vou brigar com você, porque se eu tiver que quebrar sua cara, vai ser agora. Aí eu falei, do nada. Chegou lá fora, ela viu toda de gostosona, queria brigar, queria se mostrar na frente das amiguinhas dela. Foi murro pra lá e pra cá. Um chão de cabelo, tapa na cara. A Rita pegou a Angélica, saiu pelos cabelos assim, arrastando assim. Arrastou, cara. Arranca os cabelos da menina. Foi espancada. Ela é folgada.
Nós não nem mexia com ela, né, pra diretoria, falava que a gente mexia com ela. Aí... Não pode falar. Tipo, de que o... Ela chegou na sala falando que a gente estava xingando ela. E na segunda-feira chamou a gente pra diretoria. A gente foi duas vezes, aí o homem conversou com a gente desceu, tava falando com ela. Ela pegou e falou que a gente tava xingando ela, subiu lá de novo. Sempre tem aquelas que quer dar de gostosona na sala, quer comandar tudo. Aí eu falei assim, ninguém faz nada comigo não, porque eu não vou depender de você. Agora tudo que tem que fazer tem que depender dela, não. Que nem eu falei pra ela, você... Levantar a mão pra mim, eu vou levantar a mão pra você também. Eu cheguei e fui falar, conversar com a mãe dela, porque com ela não teve como conversar. Porque ela começava a querer brigar ali, né? Eu falei assim, não, eu não vou brigar, vou chegar na mãe dela, vou conversar numa boa, porque eu não quero confusão com ninguém. Ela foi na sua casa também, não? Oxe, na minha, não. Precisa ela queria ir na casa dela. Se ela fosse, ela ia apanhar ela mesmo. Foi o que falaram pra ela. Falaram pra ela que se ela fosse na casa dela, a mãe dela não queria nem saber, que ia deixar ela bater nela. Como na minha casa meu pai não gosta de briga, né? Meu pai não deixou bater nela. Só que eu tava merecendo uma boa surra. Tava merecendo uma boa surra. E tudo só por causa de... Que não foi por xingamento, assim. É. Por que começou a xingar? Não sei. Nem eu também, não sei por que não. De uma hora pra outra, assim, começou. E por isso que eu falo, eu não quero sair dessa escola, mas assim, que nem a professora Marlene falou que vai conversar comigo, eu vou mudar de sala, mas eu vou ficar aqui. Todos os professores ficam chateados depois que eu falei que ia sair. Acho que ela tem medo da gente. Por isso que ela quer sair da escola. E você acha que tem alguma chance de ter uma reconciliação? Não. Não. Reconciliação é muito folgada. Isso sim. E a parte nunca. Eu também não. Tenho vontade de terminar meus estudos, pagar minha faculdade, me formar em professor ou então psicólogo. Ou então, advogada. Você gostaria de ser professora? Eu acho muito legal, assim, ser professora. Só que tem que suportar várias coisas aqui. O professor, às vezes, se sente assim, agredido, se sente desrespeitado. E ele diz, mas a gente falou só isso. Isso, às vezes, é um palavrão, entendeu? Mas, para eles, isso é normal. Faz parte do cotidiano deles, a agressividade. A vida deles é tão dura, tão sem graça, tão difícil, que tanto faz eles morrerem, eles irem para a FEBEM, eles... A gente sente muito isso, assim, eles não têm o que perder, tanto faz. Eles me barraram na festa. Falou que era penetra. Ela botou a mão e falou que não ia entrar. Aí depois eu dou na casa pra ele expulsar de lá. Ela ia dar umas porradas nela lá, só que não me deixou. Elas eram amigas, aí brigaram e... Aí a menina, ela tipo entrou, a menina botou ela pra fora. As duas começaram a discutir. E a disse que ia pegar ela na escola. Falou, na escola você vai ver quando eu te pegar. Não, eu só pensei nela. Tem que morrer essa safada. O que aconteceu com a filha? Ah, eu cheguei. Aí eu esperei ela. Fui procurar ela na hora do intervalo. Me encontrei na sala e encontrei ela no corredor. Aí foi daquele jeito. Como é que é? Por que você fez dentro da escola? Todo mundo veio. E eu vi ela no chão estirada. Ela tava conversando com as amigas no pilar. A chegou pelo lado e puxou o cabelo dela e deu a primeira facada. Aí ela caiu. Aí ela levantou e tomou outra e começou a correr. Aí foi gritando, até chegar na sala da direção. Eu pensei que ela não ia morrer, mas ela morreu. Você não achou que ela ia morrer? Não, eu queria que ela morresse, mas só que ela não morreu na hora, né? Ela ficou 10 minutos ainda viva. Aí depois que ela morreu.
Que não dá nada matar sendo de menor. Como é que é? Não entendi. Não dá nada matar sendo de menor. Em 3 anos, passa rápido. E a vida dela, assim? Ah, um dia ia acabar mesmo, só adiantei. Na escola, que era chata, ela só é diretora. Teve um dia que eu xinguei ela na frente da minha mãe. E ela tomando... Arranhava carro dela, quebrava, subia na caixa d'água, tomava banho mesmo. Tudo por causa da diretora mesmo. Muitas vezes eu botava na cabeça, pô, tô muito errado na escola, vou ficar tranquilo. Aí eu chego na tranquilidade na escola e vem a diretora. Tinha acusado de um negócio que não foi nem você. Aí, então, não foi eu, então agora vai ser eu, vai passar a ser eu. Aí já na escola como? Estuda, faz tudo certinho, completa, faz alguns cursos e chega na hora do emprego, não tem. Aí o que, que vai dar? Pô, vou meter as caras. Pô, a primeira vez foi na escola. Vamos pra rua, vamos. Chegou lá, aconteceu o que tinha que acontecer. Perdeu e trouxemos e acabou. É bom, pô. Por que que é bom? Porque é. É bom correr um risco. Não tem diversão, se diverte com a cara da vítima quando tá perdendo. Não é vício, já é um costume já. Assim, vou roubar um hoje, tô boladão. Conforme eu tô estudando agora aqui é tarde. Já ocupa meu tempo quando eu estudava na outra escola. Não tinha nada pra fazer na escola, nada de bom. Aí os moleques chamavam, qual é? Bora pra cidade, bora roubar. Quando eu roubo, tem que trabalhar na boca mesmo pra arrumar o dinheiro. Daí vai. E tu tá estudando? Sexta. E tu acha que a escola vai te proporcionar alguma coisa depois? Sei lá, não acredito muito, não. Sei nem se eu vou estar vivo daqui amanhã. Sei lá, eu não tenho nem mais sonho de criança. A vida é tão abalada. Tá ligado? Imagina se foi no nosso lugar. Estudar em escola pública. Já imaginaram nós agindo assim, roubando vocês? Tipo assim, no carro? Não, tipo assim, lá fora. Tipo assim, vocês num carro, senão de celular, na cintura, desfilando pra lá e pra cá. Parou no sinal, daqui a pouco com uma pistola na tua cabeça. Perdeu, desce. Até os políticos ricos roubam também, pô. Quem? Até eles roubam. Eles que são verdadeiros ladrão. Eles roubam e não são presos. Eles roubam milhões e milhões. A gente pega um pequeno curso de menos de R$1.000, é preso. Eles são verdadeiros ladrão, pô, de fora. Os próprios caras grandes lá roubam da sociedade. Aí nós que somos, vamos ver assim, na sociedade que é minoria, não vamos roubar porque a gente quer. Todo mundo sabe que eles roubam, não rouba pouco, é muito. É verbas. E não são presos, são tudo corruptos. Por causa deles, né, não? A criminalidade existe por causa deles mesmo, pô. Eles estão colhendo o que eles plantaram. No começo não era pequeno, se eles quisessem acabar no começo eles não acabavam. Acho que eles vão acabar com a criminalidade agora, duvido. A tendência é aumentar. Bem 10, subiu o lugar. 17. 18. 14. 18. 18. 17. 15. Thank you.
colégio, a professora de português mostrou um texto a gente, acho que é do Gonçalves Dias, Canção do Exílio, que no caso é aquela. Minha terra tem palmeiras, onde canto sabiá. Aí a professora disse assim, agora vocês façam uma intertextualidade, vocês façam a situação onde você estivesse fora de Manari e fizessem como é lá. Aí, no caso, eu fiz mais ou menos assim. Minha terra, porventura, merece tal descrição. Lá a vida é menos dura, qualquer um lhe estende a mão. O céu é menos cinzento, lá não tem poluição. Só existe um argumento que me parte o coração. Ver o povo madrugar e seguir para o roçado. Mas se a chuva não chegar, perde o que se foi plantado. Eu agora exilada, só me resta descrever. Aqui não encontro nada que me motive a viver. Mas falar da minha terra, a isso me dá prazer. E mesmo aqui tão distante, tenho algo pra pedir. Quero agora, nesse instante, voltar para Manari, pois eu não quero morrer sem ir lá me despedir. Vai passar, vai. Já vão derramar, cuidado.